Olá, a partir de agora fique sabendo de algumas das notícias que foram destaque em bay.net.br nesta terça-feira, 28 de dezembro. Três pessoas foram presas em uma operação da Polícia Civil na manhã de hoje, durante o cumprimento de mandados de busca e apreensão. Foram cumpridos quatro mandados, três deles em Júlio de Castilhos e um em Tupã-Siretã. Os policiais apreenderam armas, munições, vários objetos roubados em dois assaltos realizados no interior dos municípios. Pelo menos duas vítimas reconheceram os objetos apreendidos pela polícia. Dois criminosos tentaram assaltar uma lotérica na Rua do Acampamento, no centro de Santa Maria. Pouco depois, a dupla assaltou um mercado na Avenida Presidente Vargas. Os crimes aconteceram por volta das 10h30 da manhã. Eles fugiram levando R$ 1.200 em dinheiro e carteiras de cigarro. Os dois crimes foram gravados por câmeras de segurança dos estabelecimentos. A Polícia Civil está investigando os casos. A Escola Municipal de Ensino Fundamental Foutora Ilha foi arrombada durante o feriadão de Natal. O caso foi registrado na Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento da Polícia Civil. Os criminosos levaram rolos de fios e materiais que seriam usados na reforma da escola. Segundo a diretora, o prejuízo é de cerca de R$ 5.000 nos materiais. Quer saber mais sobre essas e outras notícias? Acesse agora bay.net.br e @bay.notícias nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Até a próxima!